Senhoras e senhores, oitavo episódio do nosso Patiflix. E aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando o Patif, sejam muito bem-vindos ao oitavo episódio, o sétimo episódio de Resident Evil 3. Estamos aqui agora nos laboratórios da Umbrella pra continuar a nossa exploração por dentro. A gente tinha achado um pendrive, no último vídeo eu tava sem... Aliás, se você tá perdido... Porra, Patif, cheguei agora, que isso, sétimo episódio, tem uma playlist no topo da descrição, você pode ver do primeiro em diante, me ajuda pra caramba se você compartilhar, porque o Patiflix está mal das pernas, né? Então eu tô arriscando esse jogo porque eu gosto muito, eu acho que ia ser interessante, é um jogo curtinho. Mas, né, nunca custa eu lembrar vocês que o Patiflix é sempre muito delicado aqui no canal, estou arriscando muita coisa colocando ele. Mas enfim, voltando. Resident Evil, episódio 7. No último episódio, estávamos sem espaço para pegar o pendrive. And estamos agora... Aí eu arrumei inventário, tô, mano, um pouco mais organizado aqui. Daquele jeito. Eu consigo tancar um hit ainda. Qualquer coisa, se eu precisar de espaço, agora dá para usar uma cura. Não vai ser tão prejuízo assim. Eu tô com cura guardada, tô com bastante munição de escopeta. Munição de pistola, eu tô com bastante, ou não sei. Porque 60 balas de pistola não mata um zumbi, né? Então é aquela divisão de decisões. Enfim, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser pegar esse pendrive. E aí, o que eu vou fazer com ele, eu não faço a menor ideia. Essa é a verdade, porque... Beleza. Ele... Não, deixa eu examinar ele. Ah, tá. Eu posso desativar protocolos de segurança. Ok, não tinha entendido, mas agora eu já entendi. Porque lá na andar de baixo... Vai dar pra abrir aquela portinha que tá trancada, provavelmente. Porque é um pendrive que desabilita funções de segurança. Por um caso de uma necessidade de evacuação. A Umbrella sabia que tava fazendo merda, né? Sabia que podia perder o controle das coisas. Enfim, de novo, a gente falou isso no último vídeo, eu acho que a Umbrella é extremamente incompetente. É um de cada vez? Eu não recupero pendrive, não. Ô, caceta! Tem uns aqui embaixo, eu não sei se eles acham que eu não vi eles. Aí, fila da puta. Vamos morrer? Vamos? Todo mundo? Mortinhos? Nem fudendo, velho. Ah, para, velho! Mano, nem fudendo. Da hora. Zeraram minha munição. Não, não tá de pé ainda, né? Ó, oh, a sério, mano. Meu Deus, velho! Bugou! Não vou te deixar vivo no meu caminho de fuga, irmão. Ah, não. Vai tomar no cu. O jogo bugou, velho. Meu Deus! Meu Deus! Não. Tá tirando. Ah, não, bugou, não é possível. Mano! Eu não ia deixar esse bicho aqui, tá ligado? Mas agora fodeu, porque agora eu não tenho munição mesmo, não. Vou ter que voltar no inventário. Ah. Ah, da hora. Ah, tá. É bom que você não morra mesmo. Tu não vai ficar mais puto ainda. Será que eu tenho que atirar na barriguinha deles? Ah, da hora. Viu dois cartuchos de espingarda. Agora fodeu, já vou ter que dar dropar a espingarda. Já. Tem que trocar de arma. Ai, que legal, viu? Quatro bichos foi todo o meu estoque de munição de espingarda no jogo. Sem contar que eu gastei munição explosiva, né?
Caceta, velho. Aí eu espero que vocês não fiquem bravos que eu vi muito no inventário, porque na real não tem o que fazer mesmo. O jogo tá me trolando. Tem esse cartuchinho aqui, mas eu não vou nem levar, não. Vamos de... Eu vou passar raiva com a pistola também, vocês estão ligados, né? Mais uma ervinha verde que eu não preciso a princípio. Mais um explosivo aí. Segue o baile. Eu tô me sentindo um imbecil de ter matado esses bichos daqui. Ter me esforçado tanto de matar esses bichos. Não sei se eu devia ter largado eles ali, sei lá. Ali no fundo tem uma porta que eu não sei se tá aberta ou trancada. Ali em cima tem uma porta que claramente está aberta. Última mensagem do cientista. Aconteceu, a pior das hipóteses. O T-Virus vazou. Não se sabe como. O Dr. Bard me enviou ordem de fabricar vacinas em massa. Preparei uma cultura do antígeno do vírus T. Agora só preciso combinar um adjuvante para potencializar o efeito e produzir vacinas suficientes para salvar todos os sobreviventes da cidade. As amostras do adjuvante ficam no laboratório de incubação. Já tem cobaias pelos corredores, mas preciso dar um jeito de pegar as amostras enquanto a cultura vai maturando. Se eu não voltar, por favor, conclua o processo de síntese. Encontre uma maneira de conter o surto. É o mínimo que nós podemos fazer depois de desencadear esse desastre. É engraçado, né? Porque eles chamam de desastre, mas não foi um desastre, tá ligado? Porque a Umbrella meio que tá controlando a parada, assim. Não é como se... Ah, não. Não era pra ter rolado. Era pra ter rolado sim, mano. Esse papinho da Umbrella. Talvez os cientistas não soubessem, né? Talvez eles sejam vítimas também, de alguma maneira. Será que o tiro de ácido vai ser bom aqui? Seria uma resposta, né? Eu não gosto de tiro de ácido no Resident Evil, não. Mas talvez seja. Vambora, vai. Tem bastante plantinha verde lá no inventário. Então vou manter essa vermelha intacta até lá. This must be what powers it. Beleza. Caixa aqui com alguma coisa. Spray de primeiros socorros, interessante. Bom, na medida do possível estamos armados, né? Com cura e tal. Inclusive quase sem espaço no inventário de novo. Vamos aí. Explosivo já não tinha? Não. Confesso que estou preocupado, guys. Soltar essas porcarias, a gente tá ferrado, mano. Camerinha da Umbrella ali, fingindo que tá apagada. Out of the way. Ai, caceta. Da hora, hein? Da hora, hein?
Merda, agora é que eu não tenho mais munição, né? Vou zerar meus tiros explosivos, velho. Mas não tem o que fazer, mano. Eu tô sem arma. Eu vim com a cara e com a coragem. Será que o zumbi nesse jogo não dá pra matar ele no... Que isso? Que isso? Eu tava meia vida ainda. Gente, eu tava meia vida. Ah, mano, eu vou ter que matar aqueles bichos lá embaixo de novo, velho. Mano, eu tava meia vida, velho. Que parada bizarra. Eu não tava nem vermelho. Será que eu não tanquei no X ali? Eu fui tão displicente que eu... Ai, minha nossa. Não, e pior é que as minhas munições tão, tão merda, né, pra cacete. Ai, caraca, mano. Eu só queria falar que essa aqui... Ah! Tá brincando comigo, velho. Agora eu tô com o pé na cova. Essa arma é muito gostosa, sério. Eu quero fazer um código pra jogar só com ela o jogo inteiro, mano. Nossa, esse jogo vai ficar muito legal, só de Magnum. Essa arma é maravilhosa, bicho, ó. Aquela ali, ó, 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 ó. Tem nem chance. Se levantar ainda é mentira. Pronto, gente, voltamos. Mesmo momento. Tem mais uma maletinha aqui de explosivo, beleza? Eu tô usando exatamente explosivo... eu vou guardar um pouquinho, velho, porque o tiro ácido é bem forte nesse jogo. Bom, vamos lá. Carta apreensiva. Caro professor Dr. Franklin, viu aqui meus mais sinceros parabéns ao senhor e seus colegas da Umbrella Europa pela conclusão do Nemesis. Um feito verdadeiramente notável na área de pesquisas em armas biológicas. Inserir um organismo parasítico no cérebro de um tirano para controlá-lo de fora, como não admirar ideia tão extravagante? Porém, do ponto de vista médico, sou obrigado a expressar minha enfática censura a esse desvio de normas consagradas da Umbrella. Apelar para o uso de parasitas é estabelecer um precedente perigoso. Vírus são controláveis. Acredito ser possível criar uma vacina eficaz para qualquer vírus do planeta. Com farto financiamento e amostras abundantes, é claro. É possível dizer o mesmo dos parasitas? Em vão, os médicos tentaram criar uma vacina para a malária. Parasitas como o plasmódio têm uma genética muito mais complexa do que o T-Virus, e é loucura achar que se pode domá-los. Os consumidores do seu país podem até comprar carros sem freios, mas aqui nos Estados Unidos é bem diferente. É verdade que o senhor é graduado em economia, portanto, certamente já concebeu uma estratégia genial de marketing para convencer os incrédulos. Estou ansioso para ver sua palestra no Fórum de Berlim, mês que vem. Até lá, seguirei buscando tratamento para este problema que o senhor arrogantemente nos impôs. Abraço, Dr. Nathaniel Bard. Ah, o nome dele é Menezes. An adjuvant sample. These are combined with antigens to increase immune system response. Beleza. Tá. E aí acho que é ele que eu vou colocar lá no negócio da vacina, ok. Bom, se eu passar dali aqueles vidros não explodirem todos, aqueles bichos caírem em cima de mim, tá bom. Mas é exatamente o que eu acho que vai acontecer. Ai! Não tá me deixando fugir.
Cacete, velho. Mas tudo bem, podia ser pior. Podia ter quebrado todos os vidros. Podia ter... Podia estar sem cura. Eu podia estar com a pistolinha. Nossa, agora sim. Se acontecer alguma coisa aqui, fudeu, porque... Bom, só preciso de duas coisas, né? An antigen sample. I'll definitely need this for the vaccine. É, pedido de autorização. Gostaria de solicitar que o armamento normalmente reservado à equipe de síntese de armas biológicas seja estendido a qualquer funcionário que trabalhe na entrada e na saída de cobaias. As cobaias não representam o mesmo grau de perigo que nossas armas biológicas, mas creio que essa autorização é aconselhável pelos seguintes motivos. Ultimamente, algumas cobaias desenvolveram uma mutação que lhes dá uma altíssima capacidade de regeneração. Chamamos essas espécimes de pálidos. Eles têm surgido com frequência, mas ainda não identificamos a causa. Dada a espantosa rapidez com que esses pálidos se regeneram, é muito difícil aplicar um golpe fatal com armamento convencional. Se houvesse uma falha no sistema das instalações, estaríamos bem despreparados para uma defesa. Por esse motivo, eu gostaria de solicitar que todos os funcionários de expedição e remessas recebam armamentos pesados, capazes de subjugar pálidos. Assim, em caso de emergência, poderemos eliminar rapidamente o perigo e desocupar o local em segurança. Muito obrigado pela execução, Gabriel Reed, gerente de expedição em remessas. Bom, eu preciso ir lá no laboratório agora juntar tudo, né? Aqui foi tudo. Não tem mais nada, né? Não. Beleza, vamos repensar meus equipamentos. E agora, como é que eu tô? Tô com duas balas incendiárias ali. Deixa eu guardar essas coisas que eu me enxergo melhor quando tá organizado. Pólvora normal, na real, mano, pra mim é inutilizável. Não vou misturar essas pólvoras, não. No máximo, eu posso misturar as duas e fazer tiro de espingarda. Espingarda essa aqui também está sem munição, né? Tenho granadas de mão. A minha Magnum, eu usei tudo que eu podia, então tchau. Já não posso usar mais ela. Cara, cartucho explosivo. Eu tenho projeto mina. Explosivo. Eu tenho dois explosivos B. Eu vou fazer ácido, que o ácido é bem forte. Eu vou juntar dois ácidos, que eu faço dois explosivos. Agora, que arma que eu vou usar? Tá foda, velho. Porque só tenho pólvora, essa pistolinha michuruca. Bom, vamos organizar isso aqui antes. Então, B com B. A com A. Beleza, isso aqui é o que eu mais vou precisar usar, porque é tiro explosivo. E agora vamos repensar a questão das munições. Eu não posso sair por aí só explodindo tudo, né? Eu vou levar a minha pistolinha G18. Vou fazer munição pra ela e vou levar mais munição, porque é o que eu tenho pra fazer agora. Aqui eu faço munição. Aqui eu tenho mais munição. Aqui eu tenho os reagentes, aqui eu tenho explosivos. Os reagentes eu vou usar agora e vou sair com uma vacina. Então esses dois vão virar um. O resto do inventário tá todo ocupado com tiro explosivo. É isso aí. Cura, eu não tenho cura. Preciso pegar pelo menos duinhas. Eu vou levar esse spray. E esse mix. Duinhas de curas. Tá. Eu vou mandar os projéteis explosivos, que são os mais regulars que eu tenho, e vou guardar os de fogo. Beleza, essa é a minha estratégia no momento. Cara, pode ser que dê errado, pode ser que dê certo. A gente vai dar uma arriscada aqui agora, porque eu tô indo só na pistolinha, né? Não tenho nenhum armamento pesado. Então, se eu encontrar um dos pálidos, por exemplo, é um problema. A pistolinha é pra zumbi, tá ligado? Ué, como assim?
Ué, como assim, gente? O que tá faltando? Ah, ok. Base da vacina. Tinha que criar a base da vacina pra colocar a base da vacina no negócio. Tá. Calma, os três têm que ficar no verdinho, provavelmente, né? Mid não pode. Então o primeiro tem que ser low, porque ele é o mais volátil, né? O primeiro com certeza é low. O segundo... Pera, tá faltando só um detalhe aqui, pelo jeito. Ó, se todos estão no mínimo, beleza. Se esse aqui entra um pouquinho, ele dá 10 pra todos. Ok, esse aqui... Esse aqui faz 20, 30, 40. E esse aqui faz 30, 10, 10. Eu tenho que ficar na casa dos 50, é isso? 30, 10, 10. 10, 10, 10, 10, beleza. E 40. Em teoria, esses dois aqui vai dar 50 ali, mas e aí? Como é que eu ajeito o resto? Aqui eu joguei 40, velho. Ah, beleza, aqui pode ser Raiga aqui. O que esse aqui faz? Esse aqui dá 40, 30, 20. Esse aqui dá 40, 30, 20. E esse aqui dá 30, 10, 10. 40, 30, 20, 30, 10, 10. 40, 40, 30, 20, 30, 10, 10. Acertei. Nossa, demorei, né, velho? Não era tão difícil, não. Podia ter feito só pra eliminação, mas tudo bem. Agora é óbvio que vai dar alguma merda, né? Ai. Ainda bem que cutscene não dá dano, né, velho? Cacete, velho. Eu não quero enfrentar esse treco de novo, mano. Ai! Vai, Jill. Vai ter mais um Quick Time Event, certeza, calma. Em caso de incêndio, crianças, nunca utilize o elevador, tá? O jogo tá deixando eu me armar, porque o bagulho vai ficar louco, senhoras e senhores. A gente termina hoje? Não é possível, né? É muito curto se a gente terminar isso hoje. Bom, vamos lá. Coisas inúteis. Cara, então, mais ou menos inútil, hein? Porque duas pólvora de qualidade é interessante. De curinhas, eu tenho bastante curinhas, né? Eu tenho explosivos, eu tenho, mano... Deixa
Deixa eu ver o que mais o jogo tá me entregando aqui de presente. Mais duas munição. Ele me entupiu de explosivo, né? Isso é inegável. Essa pistola aqui eu posso muito me livrar dela, né? A faca eu também não vou usar, velho. Então tchau, facosa. Agora uma parada que eu posso muito usar é o quê? Eu posso pegar você. Ai, não tem mais uso pra minha gazuagem, gente. Eu não tinha prestado atenção nisso, hein? Deu aparecer o lixinho, já era. Aí eu posso mandar essa combination, certo? E aí eu posso puxar. Cara, talvez eu devesse ter feito o tiro de escopeta, hein? Talvez tivesse sido uma decisão melhor, mas tudo bem. Eu já tinha salvado antes, mas tudo bem. Aí eu tenho as duas aqui. Como é que eu tô de pólvora, velho? Eu tenho duas caixinhas de pólvora, mano. Eu podia muito ter pensado na espingarda antes, né? Tudo bem. Tiro de fogo. Sou eu, tiro de fogo. E o calor tá de matar. E esse eu vou guardar. Esse aqui tá de... Ah, beleza, acho que eu vou guardar o projeto de fogo. Aqui é o que eu mais tenho. Mas não, vou guardar essas pólvora pra fazer tiro de escopeta. Talvez se eu tiver mais acesso a mais um inventário, eu consiga fazer pelo menos mais cartuchos de escopeta, sabe? Mas no momento é assim que eu vou, manos. Curinhas eu tô com 3. Talvez seja demais, mas eu vou arriscar levar a mais mesmo. Essa é a parada. Glockzinha, que eu tanto reclamei, vai segurar as pontas agora. Projeto de fogo tá aqui, mano. É isso, gente, vambora. Segue o baile. Vamos ter um save bom aqui. Eu imagino que a gente deve... Será que a gente já vai zerar esse jogo, mano? Não é possível, velho. Ia ser, eu confesso que eu vou ficar um pouco assustado. Mas é o seguinte, guys, pelo que eu tô sentindo, a gente tá indo pro final. Então é o seguinte, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se você quiser ver o próximo episódio, ele já está disponível na playlist que tá no topo da descrição. Eu já vou colocar os dois juntos, caso o próximo seja muito curto, tá bom? Então é só você, só que ele só vai estar visível pela playlist, tá? Então clica pela playlist, você vai ver. Eu não sei se ele vai estar visível pra aberto. Enfim, playlist, topo da descrição. Clique e assiste que o bagulho é louco. Um beijo, espero vocês no próximo. Eu tô achando que agora deve ser tipo o final. Então se faltar mais uma hora, eu vou numa só, entendeu? Então por isso que eu vou parar aqui. Meu feeling tá dizendo isso. Então é nóis, um beijo, espero vocês na próxima, tamo junto e tchau.